Oi pessoal, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou Miriam Fonseca, do canal Vida de Menina. E hoje eu vim aqui ensinar pra vocês uma receita de bolo de fubá. Essa receita foi uma missão que eu tive que fazer, porque o meu marido ama, adora bolo de fubá. E ele tinha uma recordação assim na memória dele, bem que as tias dele, a mãe dele faziam bolo de fubá cozido. E eu sou cearense, ele é de Minas Gerais, e eu tive que ir atrás. Receitas, e mais testes, e mais mexidas de bolo. Até então, surgiu esse bolo super gostoso e que por ele foi aprovado. O segredo desse bolo de fubá ser um legítimo bolo de fubá é que ele vai ser cozido na panela. Então, vem comigo? Gente, essa receita é super fácil de fazer. É só colocar numa panela 2 xícaras de fubá, 2 xícaras de leite, 2 xícaras de açúcar e 1 xícara de óleo. Depois disso é só mexer, engrossar até ficar igual um mingau, tá? E esperar esfriar. E uma dica importante, deixe esfriar para que a gente possa colocar os ovos, tá bom? Para que os ovos não cozinhem nesse mingau. Isso não é interessante para nossa receita, tá bom? Depois que esfriar, você adiciona 3 ovos, 1/2 xícara de coco ralado e o fermento. E transfira para uma forma de furo no meio, que esteja já untada, tá? Com isso, você vai levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 40 minutos. Lembrando que essa receita é gluten-free, não vai farinha de trigo, tá? Outra dica também, gente, para quem não gosta de coco ralado, vocês podem adicionar os pedacinhos de goiabada na massa. Gente, enquanto o bolo tá assando, eu vou fazer uma coberturinha simples com leite condensado, leite de coco e manteiga para colocar em cima do bolo. Isso não é necessário, isso é opcional. Até porque bolo de fubá não leva cobertura nenhuma, tá? Mas eu achei que com essa incrementada vai ficar mais gostoso ainda. Para essa cobertura você vai fazer o seguinte. Adicione em uma panela o leite condensado com a manteiga e cozinhe até que a mistura fique bem firme. Depois que você sentir que tá quase no ponto de brigadeiro, você adiciona 4 colheres de leite de coco e tá prontinho. Gente, olha esse bolo! Ai, o cheiro tá uma delícia! Vamos desenformar? Uma delícia! Gente, vale muito a pena vocês fazerem esse bolo. E um beijinho em cima deu aquele tchan, super especial. Quando vocês fizerem esse bolo, não esqueçam, tá, de postar sua foto lá no Instagram com a hashtag Vida de Menina by Miriam Fonseca, que assim outras pessoas vão poder ver e se deliciar também com essa gostosura de bolo. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Compartilhe esse vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Bye, bye!